com luz ao sangue de Cronos. Rápido, vais ter de me ajudar. Eu? Ajudar? Sim, meu filho. Rápido, estou a sofrer muito. Tentei voltar à batalha, mas... Sem mim. Sabes bem que não te escolha. Tens de ajudar-me. Atingir um fim, nada mais. Mas tenho de enfrentar Zeus. Os titãs têm de derrubar o Olimpo. Não! Esta é a minha guerra, não a tua. Ah!
Fur!